Nacional Juvenil A, Mariana Cunha, 1.69. Record Nacional Juvenil B, da Carolina Fernandes, 1.299. A melhor da manhã foi a Juvenil B, Carolina Taveira, 1.484. Amanhã a Carolina Taveira não foi só a melhor das juvenis, foi muito melhor entre as juvenis. Ela a nadar em 1.484, a segunda melhor foi a Joana Fernandes em 1.754. E quase 3 segundos de diferença entre primeiro e segundo tempo. Mas para já equilibrado na saída desta final de juvenis do Xé Mariposa. Carolina Taveira na frente, mas Joana Fernandes logo de seguida, 3 centésimos apenas a separarem as duas da frente. Está a fazer uma excelente prova a nadadora do Nacional de Natação. Mas mantém-se na liderança Carolina Taveira. Mas como vemos aqui, não é nem perto nem de longe a diferença de 3 segundos que se verificou esta manhã. Vai vencer a nadadora do Galitos Bresimar, da pista número 4, Carolina Taveira, 1.591. Segundo lugar para Joana Fernandes, 1.719. Terceiro lugar, Uxia Costa, do Fluvial Portuense, em 1.799. Seguimos para a final de...